皆さんこんにちは、プリッチです。ロゲンです。よろしくお願いします。お vídeo de hoje é caixa postal. Vamos começar. Primeira cartinha é da Ayla Cristine. É uma cartinha toda personalizada. Ela fez o envelope. Esta cartinha veio de Boa Vista, Roraima. A Ayla tem 10 anos e o primeiro vídeo que ela viu do canal foi sobre os produtos da Copa do Mundo. Ela recomendou dois animes para nós assistirmos: o Sakura Soul no Pet na Kanojo e My Little Monster. Nós ainda não assistimos esses desenhos. Ayla, muito obrigado pela sugestão. E este é o desenho que ela fez. Tem o Logan, eu e o Tinho. Muito obrigada, Ayla. Esta carta é da Julia Sopa Becker. Desculpa se eu li errado, eu acho que é assim, Becker. E é de Curitiba, Paraná. A Julia tem 11 anos. Ela disse que não sabe desenhar muito bem, então ela imprimiu um desenho e coloriu. É este desenho aqui, o avatar do nosso canal. Muito obrigado, Julia. Ela diz aqui na cartinha que gosta bastante dos nossos vídeos e também de conhecer um pouco mais sobre o Japão. Ela gosta do Tinho e do Tinho Responde, das piadinhas e das coisas engraçadas que o Tinho faz também. Ela diz aqui também que acha muito fofa a Sakuratinha e a Bolinha. São as coisas mais fofas do mundo. E aqui embaixo nós temos algumas perguntinhas. De onde vocês tiraram um novo logo tão interessante? Quando nós estávamos pensando em mudar o avatar do canal, nós conversamos sobre que tipo de desenho seria legal. E a gente chegou à conclusão de que seria interessante fazer cada um segurando aqui a bandeira do Japão. Mas a ideia das cores, o fundo azul, a camiseta do logo é verde e a minha camiseta amarela, que representam as cores do Brasil, foi a ideia do desenhista que estava fazendo o desenho para nós, que é o Thiago Melo. Muito obrigado, Thiago. Meu amigo de escola, segunda pergunta. Eu quero um Tinho igual ao de vocês. Onde eu posso comprar? O Tinho nós não compramos. Nós ganhamos o Tinho dos meus pais quando eles vieram aqui a primeira vez no Japão, que foi no ano passado. Mas com a ajuda de algumas pessoas nos comentários, nós descobrimos que o nome deste brinquedo aqui se chama Manepyo e ele repete tudo que você fala. Terceira pergunta. Aí no Japão tem carros mais modernos do que aqui no Brasil? Tem sim, tem bastante. Um que você vê muito na rua é um híbrido, que ele funciona com gasolina e com eletricidade. Um outro carro que nós passamos a ver muito na rua é o Leaf, que ele é totalmente elétrico. Ele é da Nissan. E o mais novo que nós temos conhecimento é o Mirai, que, se não me engano, ele é movido a água. A gente colocou a foto desse carro faz um tempinho na nossa página oficial do Facebook. Ele é da Toyota. Quarta perguntinha, da onde vocês tiraram seus apelidos? Já tinham eles? O meu apelido eu já tinha lá desde o Brasil e acho que foi na escola, se eu não me engano. Tinham duas Priscilas e uma era eu, então Priti, virou Priti e a outra menina saiu da escola. O meu, na verdade, não é bem um apelido, assim, não me deram esse apelido, mas como eu gosto bastante do Homem-Aranha e do Wolverine, do X-Men, e também acabei ganhando umas cicatrizes aqui por causa de um acidente que eu sofri de bicicleta quando eu estava no Brasil, eu mesmo troquei o meu nome de Loman pra Logan, porque eu acho que fica legal, porque combina, porque eu gosto desse nome também. E essas foram as perguntas da Júlia. Cartinha de Arthur Mereu Gonçalves, de Itajubá, Minas Gerais. Arthur, infelizmente a sua cartinha molhou aqui. Temos uma mensagem aqui em japonês explicando por que molhou e o que, que aconteceu. Eles tentaram secar, mas infelizmente ela ficou manchada. Mas mesmo assim, não tem problema. Vamos ler a sua cartinha. O Arthur enviou este desenho aqui para nós. Infelizmente, o desenho manchou porque a carta molhou no caminho. Aqui dá pra ver bem que tem eu e o Logan. Está escrito Japão nosso de cada dia e tem uma caixinha aqui escrito, será que isso funciona? O seu desenho ficou assim, manchado, Arthur, mas não tem problema, nós gostamos muito dele. O que vale é o carinho e a intenção. Muito obrigado por ter enviado o seu desenho. Esta carta aqui é da Débora Cardoso e veio de Tramelan, Suíça. Este é o cartão postal que ela enviou pra gente. Ela diz que é uma cidade pequena e quando precisa comprar algumas coisas, às vezes eles se deslocam para a cidade de Biene, que é a cidade mais próxima. Olhando essa imagem aqui nos trouxe uma lembrança de uma cidade do Brasil chamada Campos do Jordão. A Débora é portuguesa, ela tem 14 anos, mas está morando faz 3 anos já na Suíça. Ela conheceu o nosso canal em maio deste ano por recomendação do Iberê, do canal Manual do Mundo. Ela diz que gosta bastante dos nossos vídeos, mas o que mais gosta é do quadro Será que isso funciona? Ela diz também que é muito bom poder conhecer o Japão através dos nossos vídeos. Muito obrigado! E ela fez aqui alguns desenhos bem legais na cartinha. Temos essa imagem aqui que aparece no final dos nossos vídeos. Temos aqui o Mario batendo na caixinha do Será que isso funciona? Tem eu e a Prit aqui. E essa cartinha aqui é da Laura Tranchese de Platô. Desculpa se eu li errado. É de São Paulo, capital. Nossa, esta carta aqui está toda elaborada. Vamos abrir.
vários corações aqui. Olha só que bonito. Está escrito japonês de cada dia. Alguns kanjis. Está escrito o nosso nome aqui. Pretty Logan. E agora a carta. Oh, quanto desenho. Nossa, menina é muito louca. Tá aqui também. Olha só o tanto de coisas que a Laura escreveu na carta. Ela tem 9 anos. O primeiro vídeo que ela viu foi o da bola de sorvete do Será Que Isso Funciona. Vamos mostrar aqui alguns desenhos que ela fez. Ela disse que gosta muito do Meu Dia Comum também e ela ama o Tinho. Esse daqui é o desenho do Naruto. E aqui nós temos várias referências do canal, não só do Japonês de Cada Dia, mas também do Meu Dia Comum. E como ela pediu para eu cantar uma música, eu cantarei agora então para você, Laura. O que é que a Laura perguntou para você, Logan, quantos anos você tem? 32? Não sei. Sim, certa resposta. Eu tenho 32 anos. Junto com a cartinha, ela também enviou essas duas tatuagens aqui que você põe na pele, molha e tchum, fica aqui a tatuagem. Obrigada, muito bonitinho. E estas duas pulseirinhas aqui de elástico. Eu ainda não sei como vocês fazem essas coisas tão assim bonitinhas. É muito trabalhoso isso aqui, não? Olha, bem detalhado. Obrigada, eu acho que essa é minha e eu acho que essa é do Logan. A Laura fez aqui 2 pedidos na cartinha. O primeiro desejo dela é o seguinte: eu queria que vocês dois lessem esta cartinha em um vlog, por favor. Pedido realizado. Até hoje nós lemos todas as cartinhas que nós recebemos. Segundo desejo, ela diz aqui que se não conseguir realizar esse desejo, tudo bem. E o desejo é: eu queria que vocês comprassem uma cartinha da menininha muito louca porque eu sonho em ter uma. A gente vai aproveitar esse pedido aqui da Laura pra dizer pra vocês que nós recebemos muitos pedidos em relação a isso. Compra alguma coisa pra mim, manda pra mim. Só que é difícil pra gente conseguir administrar e atender todos os pedidos. Então a gente quer deixar bem claro pra todos vocês que no momento nós não fazemos isso. Nós não compramos produtos e também não enviamos. Sobre sites que exportam produtos, a gente não conhece muito. Até mesmo o AliExpress, que eu vejo muito nos comentários quando eu leio, a gente não conhece porque a gente nunca usou aqui no Japão. Mas pensando nisso, a gente acabou procurando um pouco na internet pra ver se encontrava alguma coisa pra ajudar a vocês que querem produtos aqui do Japão. E nós encontramos o site Global Rakuten. O Rakuten é um site muito conhecido aqui dentro do Japão. E o Global Rakuten é um site que você pode fazer compras estando fora do Japão. A gente nunca usou esse site também, mas eu acredito que deva ter a mesma qualidade que tem o site Rakuten aqui dentro do Japão. Então talvez alguns produtos vocês procurando consigam encontrar neste site. Gabriel Mohoni, de São Bernardo do Campo, São Paulo. O Gabriel, ele tem 9 anos e disse que também conheceu o nosso canal através do Manual do Mundo e desde então não parou de assistir. O Gabriel disse também aqui que tem um canal de desenhos. O nome do canal é Gabriel Mohoni. Não entendi muito bem o que tá escrito aqui, mas tipo, acho que quando tiver um perna longa é o canal dele. E ele nos enviou este desenho aqui. Temos a Sakuratinha e o Tinho. É bonitinho. E ele também mandou um presentinho pra gente dentro deste envelopinho. Temos aqui um... Oh. Pikachu. Pikachu. Ele vai ficar aqui, junto com a minha coleção de Pikachus. Cartinha da Júlia Tieme, de Cascavel, Paraná. A Júlia tem 9 anos e os vídeos que ela mais gosta é o Faça Seu Próprio Chaveirinho e da Areia Misteriosa, ambos do Será Que Isso Funciona. Ela descobriu o canal procurando sobre as canetinhas em spray e ela estava assistindo, a amiga dela perguntou: que canal é esse? E ela disse: é o JNDCD. E a amiga dela também começou a assistir os vídeos. Ela tem aqui algumas perguntinhas para nós. Vocês são namorados? Nós somos casados! Pretty, você pensa em ter outro animal além de porquinhos da Índia? Quando eu era criança, eu já tive tartaruguinha, peixinho, porquinho da Índia, já tive cachorro também. Mas se possível, eu quero ter tipo um Beto Carreiro, assim, sabe? Elefante, cavalo, leão, tigre... Que eu tenho um zoológico. Mas como isso não será possível, eu quero ter cachorrinhos e gatinhos. Ela fez aqui também o desenho dos nossos mascotinhos. O Tinho está aqui, a Bolinha e essa curatinha. Ah, que bonitinho. Veio este barquinho aqui junto com a cartinha. Está escrito para abrir, então vamos abrir. Eu senti rasgado.
Vejo um desenho aqui. Aqui nós temos o Tinho. E ela fez um pedido na carta aqui. Desenhe a perna do Tinho e pinte. Então nós temos que continuar esse desenho aqui. Tudo bem, Júlia. Depois nós vamos terminar aqui o seu desenho. Desenhar perninhas no Tinho e pintá-lo. Ela mandou também estes dois desenhos muito bonitinhos aqui. Este é para o Logan e este é para mim. Kawaii. E ela mandou também esses amiguinhos aqui para o Tinho. E esta Hello Kitty de kimono. Ela enviou este quebra-cabeça também. Vamos montá-lo. Esta carta grande aqui veio da Clara Sati Baracati, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. A Clara tem 10 anos e acompanha o nosso canal desde o segundo vídeo. Ela diz que realmente ama o Japão, que tem o sonho de vir pra cá. Ela gosta bastante do Será Que Isso Funciona? E que a família dela é árabe, mas tem aqui um 5% japonês. E ela fez uma perguntinha: quantas prateleiras, em média, os cup noodles ocupam no supermercado? Só os cup noodles, eu acho que ocupam um pedaço até que pequeno no supermercado, só uma reta assim. Mas em relação a lamen, é bastante. É um corredor inteiro, só de lamen. Ela fez aqui alguns desenhos. Ela disse que talvez não se pareça, mas esta é a Pretty. Aqui nós temos a Sakuratinha e aqui embaixo a família dela. E nesta outra folha nós temos o desenho do Tinho. Bem engraçadinho aqui. Tá com cara de bravo, parece. Cartinha da Maria Clara de Goiânia. Goiás. Olha só quanta coisa legal veio na carta dela. Maria Clara tem 11 anos. O primeiro vídeo que ela viu do canal foi o de tirar cravos do nariz, aquele adesivinho aqui que a gente coloca. E ela disse que assiste todos, que ela não se enjoa de assistir. Muito obrigada, Maria Clara. Ela disse aqui que acompanha a gente também nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. E quando ela assiste o meu dia comum, ela torce para que eu tire as coisas que eu quero na Gachapon. Muito obrigado pela torcida de vocês, mas eu acho que é a pessoa mesmo aqui que tem azar. Ela fez aqui algumas perguntas. É comum encontrar muitos pet shops nas ruas do Japão? Eu acho mais comum encontrar dentro de shoppings, mas é comum encontrar sim. O Japão é um lugar barato ou não de se fazer compras? Eu acho que essa pergunta é muito relativa. Depende do tanto de dinheiro que você tem, do seu trabalho, de quanto que você ganha, pra saber se é barato ou não. Resumidamente, eu acho que jogos e eletrônicos aqui no Japão são mais baratos do que no Brasil. Mas, como eu falei, eu acho que é muito relativa essa pergunta. Vocês já passaram por algumas situações no Japão, como terremoto ou outras situações? Sim, terremoto é comum no Japão, mas a gente nunca pegou um terremoto que destruísse tudo, ou que caísse prédios, ou que acontecesse algo muito sério ou grave. Apenas terremotos pequenininhos que não tinha problema nenhum. Que não derrubou nada, não quebrou nada, não aconteceu nada. Quais músicas vocês recomendam? Pode ser coreanas, japonesas, inglesas, enfim, qualquer uma. Eu continuo recomendando desde a época que a gente fez a live The Blue Hearts. Não sei como é que pronuncia em inglês direito, mas é uma banda japonesa e eu gosto muito. E Nihongo é Zaburu Hatsu. Eu gosto muito do anime Bleach e uma das músicas lá que ficou muito na minha cabeça é a música Change, da Biwa. Essa música eu recomendo para vocês ouvirem. Se vocês fossem fazer um pedido, qual seria? Não sei responder essa pergunta, difícil. Então você desejaria saber responder essa pergunta? Eu desejaria saber responder esta pergunta. O meu desejo é tirar o que eu quero nas gachapons daqui pra frente, de hoje em diante, para sempre. Neste pequeno bilhetinho, ela recomendou também vídeos para nós fazermos. E o vídeo que ela recomendou para fazermos é Pocky, mostrar o docinho Pocky daqui do Japão. Muita gente conhece Pocky. Nós ainda não mostramos esse doce, realmente é um vídeo muito bom para se fazer. Obrigado pela recomendação. E este daqui é o desenho que ela enviou de uma menina muito bonita. Oh! Aqui no cantinho tá escrito Minako. E agora a cartinha da Ana Laura, de Sorocaba, São Paulo. A Ana Laura, ela tem 11 anos e conhece o nosso canal há pouco tempo, mas assim que ela viu o primeiro vídeo, ela já se encantou com o nosso trabalho. O primeiro vídeo que ela viu foi o do cortador de melancia. Será que isso funciona? Ela fez uma cartinha
carta bem bonitinha, com corações azuis e corações vermelhos. Hashtag adoro JNDCD. E ela enviou também esses dois desenhos, o avatar do canal e a imagem que aparece no final do vídeo. Na descrição dos nossos vídeos você encontra facilmente o link da nossa caixa postal, então se você quer mandar uma carta para nós, é só acessar a descrição do vídeo. E pra você que mandou a sua cartinha e ela não apareceu neste vídeo, não fique preocupado, provavelmente ela aparecerá em algum dos próximos vídeos de cartinha. Muito obrigado a todos vocês pelas cartinhas, obrigado por você ter separado um tempo do seu dia para mandar uma carta para nós. Esperamos que vocês tenham se divertido com este vídeo e muito obrigado por ter assistido até aqui. E até o próximo vídeo. Mata, né? Bye, bye! Bye.